e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Cuide! Cuida! Cuida! Eu sempre esqueço que vai ter a vinheta e digo olá pra você. Então ficou lá duas vezes. Eu, depois que eu falo que eu lembro. É, hoje é segunda-feira, né? Feriado. Mas o Isaias não tá em casa, ele tá trabalhando. Hoje a loja que ele trabalha abriu e ele foi trabalhar. É, nós começamos o dia bem cedo, o Luiz já acordou cedo. Mas eu tava fazendo aqui uns trabalhos. Gravei já hoje uns 4 vídeos. Já trabalhei bastante nessa manhã. Agora eu tô na cozinha fazendo arroz e frango. Vou fazer... Eu sempre faço aquele franguinho temperado. Boto o creme de leite e arroz e batata palha. A gente sempre come esse prato, que é simples e gostoso. E vou fazer também um bolo pra gente comer. Eu queria ter feito hoje uma surpresa pros meninos. Eu queria ter feito o café da manhã. Mas não deu certo, né? Porque tinha que comprar ontem as coisas pra hoje já estar aqui. E não deu certo. Aí eu acho que a gente vai conseguir fazer isso mais tarde. É uma forma diferente, né? Vamos comemorar o dia, né? É um dia que todo mundo comemora, então... Fazemos parte desse mundo, então vamos comemorar. Que é o dia das crianças. E eu vou levar você junto com a gente hoje pra esse dia. Já quero dar aqui... Feliz Dia das Crianças pra você, que Deus te abençoe sua casa. Eu acredito que tenha sido um dia muito alegrado na sua casa. Quem ganhou o presente, comenta aqui embaixo qual foi o seu presente, pra eu saber. E a gente vai pra esse dia fazer dele um dia abençoado. Bora, cuida! Vamos fazer aquele bolo que é delicioso e é impossível ficar ruim. A receita é só isso, isso aqui é pro recheio. E não vai ser de chocolate que acabou o Nescau, vai ser de coco. Delícia. Vamos lá, é só misturar tudo. Quer fazer? Quero. Pois a Bel vai fazer. Vai, faz. Cadê? Certo. Devagar, mulher. Pegar a colher. Já botei a massa. Gente, o bom desse negócio aqui é porque tem a quantidade certinha das coisas. Bastante. Cheiroso, né? O bolo cheiroso. É muito cheiroso. Devagar, mulher. Bota logo o leite e a manteiga. Pega aqui o leite. Terça-feira. Que é isso? Mata no olho só. Eu vou fazer uma surpresa pros meninos. Vou arrumar agora. E vou compartilhar com você. Tô com cara de sono ainda, porque eu levantei ainda agora. E já vim aqui pra cozinha. Bora. A primeira coisa que eu vou fazer é assar esse pão de queijo aqui na airfryer.
E eles amam pão de queijo. Quem já acordou, já veio aqui comer da surpresa? Quem foi? Quem é que tá comendo surpresa? Ixi, quem acordou, vai pro quarto que eu tô fazendo uma surpresa. Olha só a surpresa. Vamos arrumar aqui nos potinhos a surpresa. Pra eles virem pra mesa. Quanto pão de queijo assa. Vamos lá começar. Oi, tá comendo a surpresa. Cadê a surpresa? Mostra. Mostra. Ajudante da mamãe. Não, pode não. Vamos lá. O ajudante, tu tá aí comendo, ajudante? Acorda! Vem, acorda! Acorda!
Berg, um presente, papai comprou. Não, ainda não tá pronto. Pra ele acordar. Chama ele. Bonito. Pois chame ele. Não, tem que vir, ele tem que vir. Desce. Esse ajudante, ele é muito comilão, comendo tudo da surpresa. E a pretinha aqui chorando pra comer também. Mari, quando eu fui ver, sua cabeça ficou no meio. Pois fica aí, não venha ver, que já vai chegar. Quando tu chegar a hora, o Luiz tem comido tudo. É pior. Luiz, tá bom, já chega. Surpresa. Vem pra nada, Luiz. Vai lá, Belinha. Não, não, ó, Luiz, diga a ela, Belinha não pode. Diz pra ela, vai. Não pode, Belinha. Surpresinha. Vai dizer pra ela. Para, garota. Não aguento, não, ó. Thank you.
Pode convidar o amor. Quando era sair do papai, eu ia pro papai. Pronto, peraí. Só que não é tudo. É bom, Luiz? Eu acho que dá pra ouvir. Se não der, eu posso, tá? É, faz tempo que a gente não faz assim um café. Acho que a gente só fazia aqui mesmo. Em outro lugar a gente fez, vamos ver. A gente tem esse costume de sempre nas comemorações fazer um café da manhã. E eu queria ter feito ontem, mas deu certo hoje. E eu queria compartilhar com vocês porque... Vamos olhar ali um pouquinho, Luiz. O Luiz está muito animado com a surpresa. Ele dorme mais cedo e acordou cedo demais. Então ele ajudou em tudo, a comer tudo. Ajudando, verdade. E nós somos muito gratos ao Senhor por essa mesa, por esse alimento. E somos gratos ao Senhor pela sua vida. Porque senta, Luiz. Ele estava muito, muito animado comendo com o irmão dele. E eu queria compartilhar. A gente queria compartilhar, né? É. Quer falar alguma coisa? Não, não. Daí eu sempre gosto de falar, mas aí ele não. Quem tá comendo? Ele não quer falar hoje, não. Né, amor? Não. Ele quer só comer, porque. Para ele comer. Eu acho que ele vai chorar se ele falar. Não. Tá. Deus te abençoe.